Fala galera, bom dia, boa tarde, boa noite. Para quem não me conhece, meu nome é Eugênio e para quem já me assiste sabe como eu sou e o meu trabalho. Bom galera, eu vim aqui hoje, vou estar fazendo um serviço aqui e mostrando a vocês qual o trabalho que eu vou fazer hoje. É tanto que eu quero agradecer a todos vocês aí, graças a Deus, gente, a gente já chegou a 1.000 inscritos, passou de 1.000 inscritos um pouquinho aí. E só tenho a agradecer a Deus e agradecer a vocês aí que tá assistindo e gostando aí do conteúdo que a gente está postando e aqui do trabalho que eu faço aqui. Bom, galera, aqui é a rocinha que eu mostrei para vocês no último vídeo que eu bati o foliar. Aqui é a cabeceira da roça. Aí aqui atrás tá ela aí. Bati esses. Tem uns 4 dias que eu bati o foliar. E hoje eu vim aqui, gente, que eu falei para vocês que eu iria estar mostrando a vocês onde eu iria plantar a banana. Aí aqui a gente está aqui atrás, logo aqui atrás é um mangueiro. É, esse mangueiro aqui, vou mostrar aqui para vocês. Esse mangueiro aqui estava perdido, com a mato alto mesmo. Tava isso aí, tava mais essas embaúbas aí, ó. Tava em baúba, tava um bocado de madeira ali, que nem tipo ali o fumão e tudo mais. Que é aquela madeira, aça-peixe, que essa aqui, ó, é o aça-peixe roxo. Esse aça-peixe tem um branco, né? E tem um roxo. Que o roxo normalmente já gosta de mangueira, hein? Esses aça-peixe. E aqui, galera, eu vou estar hoje cortando esse mato. É com esse próprio capim. A gente vai ter uma, né? Vai ter a. Vai estar cobrindo um solo com esse mesmo capim. Olha pra lá como é que tá, galera. Isso porque foi cortado há pouco tempo, viu? Tá desse jeito aí o mato já, ó. Imagina, um tempo atrás que tava mesmo completamente o mangueiro todo perdidão aí. Tava muito alto. Aí derrubei as embaúbas, já vem um renovo aí, ó. Que esses brotos aqui, ó. Aí eu vou agora cortar. Aqui é a parte mais alta. Lá embaixo, que fica aqui atrás da rocinha aqui, ó, tá melhor para cortar. Aí tá eu e outro rapaz. Eu vou estar com a roçadeira e ele com a foice, que é justamente para ir eliminando um tanto de mato alto aí. E também porque ele não trabalha de roçadeira. É isso aí, galera. No finalzinho aí eu mostro para vocês a quantidade que a gente fez hoje. É tanto que eu acabei chegando tarde, fazendo muita coisa lá, acabei chegando tarde aqui. A gente vai meter brasa aí, vou ligar a roçadeira e depois eu mostro pra vocês. Fala galera! Bom galera, em continuação do vídeo, galera, vai desculpando a vocês aí que no dia que eu tava cortando lá em cima, acabei saindo com pressa aqui, que tinha que ir em Gandu. E tinha que também levar o rapaz. Aí que eu acabei terminando um tanque de gasolina, de combustível, muito em cima da hora. Aí não deu tempo eu gravar pra vocês. Aí é tanto que depois, isso foi na quinta, na sexta tive que fazer a viagem. E daí pra cá embolou mais a coisa aí, só pude vir hoje, que foi segunda-feira. Acabei aqui chegando até 11 horas. E vim só. É que nem mesmo a gente tava cortando ali em cima, ó. Bem lá, que nem aquela embaúba lá que eu falei pra vocês lá, ó. Aquela embaúba logo ali, ó. Aquela lá. Aí, tá bem ali cortado, tá pertinho aqui. Cheguei aqui 11 horas, 10 para as 11. Aí liguei aqui a máquina, fiz um tanque de combustível. Em 1 hora e meia. Se eu não venho, né, galera? Esse pedacinho aí tava perdido, né? Acabei vindo dentro de 1 hora e meia isso aí. Desci ali, peguei o almoço. Depois, ali a casa ali. Peguei o almoço e subi. Agora, meia hora de almoço, agora é 1 hora. Vou tentar ver. Que tá também logo aqui, ó. A gente deixou cortado logo aqui em cima. Tá pertinho ali. Não deu tempo cortar tudo naquele dia e realmente era muito mesmo. Aí aqui tô na parte melhorzinha de cortar.
tá assim, ó. Aí tem esses assapeixe aí pra tirar aí. Tá vendo aí? É trabalho. Opa, logo ali em cima ali, tá? Aquele, logo naquele pé de caju ali, ó. Logo ali aquela rocinha que eu tava batendo foliar naquele dia. Aí vai ser essa área aqui que eu vou plantar a bananeira. E ali em cima ali, perto daquele pé de embaúba lá, naquela margem lá. E tem um pedaço aqui, ó. É, logo aqui assim tem uma cerca, ó. Bem ali. Aí depois daquela cerca ali, onde fica aquele pé de indaiá ali, ó. Aquele pé de coco. Vai. Vou deixar um pedacinho ali do mangueiro para organizar para quando eu trazer algum animal. É, para quando eu puder trazer algum animal, eu pegar e trabalhar, né? Deixar ele ali pelo menos passar um, dois dias ali. Fica melhor. Pronto, vou aqui dar um giro aqui de 360 graus aqui para vocês verem. Vai sair meio assim, meio truva a imagem. Eu que estou enxergando aqui meio truva. Ali é os pés de banana, onde eu plantei aqueles pés que eu falei para vocês. Onde tem ali 200 pés. A parte maior e aqui assim fica a parte menor. E é isso aí. Abasteci aqui a bichona. Tá aqui já abastecida. Tá regulada, tá bem regulada. Tá, tô gastando aí uma hora e meia por aí. Já botei o equipamento aqui, o óculos e aí o roupão. Eu gosto de botar também uma camisa também aqui no meu rosto, mas acabei esquecendo, então vai ficar assim hoje. E aí a imagem tá massa aí, tá linda. E aqui a galera que anda trabalhando. Bom, galera, terminei agora mesmo aqui pra cima, galera, ó, tava ruim, ficou ruim porque disso aqui, ó, tem muito lugar que tá assim ainda, ó. Aí a roçadeira pega aí e aí fica ruim. Aí eu, como eu tô querendo cortar bem cortado, tenho que botar o facão da roçadeira por baixo pra ficar um trabalho bem feito, e isso aí fez com que eu acabasse agora. Já praticamente anoitecendo, já tá bem tarde. Agora tô indo pra casa. Olha aí. A bateria aqui, a carga já tá já acabando. Olha lá, ó. Vendo ali? Ele é o berço da estrada, ó. Lá, ó. E aí tá desse jeito. E aqui o capim também, aqui nessa parte aqui tava bem alto pra caramba. Bom, aqui, como eu falei pra vocês, ó, esse capim aqui vai servir de cama, ó. Isso aqui, já pensou depois de apodrecido? Olha aí essas paias tudo aí depois de apodrecida. Olha o montante que tá aqui. Aí ele também vai nascer, galera. Aqui, ó, como tá bem cortado, ó. Ele vai nascer isso aqui, aí ainda vai formar outra cama, mas antes dele crescer demais, a gente vai vir com o seca-mato aí, bater um defensivo aí no chão pra não crescer, né? Pra gente equilibrar mais aí o mato aí. E aqui tá a rocinha aí, onde eu bati o foliar, é a rocinha nova aí. E aí, a parte que a gente vou plantar a banana já tá toda cortada. Agora ficou só a parte ali onde vai ficar o mangueiro. E eu ainda vou cortar ele também. Eu vou cortar ele também ali, ó. Depois da cerca.
Vou acabar cortando. Olha os galhos da embaúba. Olha lá, um renovo ali também, que tá da outra parte já. Aí ele também eu vou cortar dessa mesma forma, porém eu não vou plantar bananeira lá não. É isso aí, galera. Obrigadão aí por ter chegado até aqui, até o final. Fico grato mesmo por você estar aí assistindo aí a gente aí. Obrigadão aí por tudo. Deus em primeiro lugar, né? Acima de todas as coisas. E depois aí a vocês aí. Forte abraço aí. Não deixando de pedir vocês também que se inscreve no canal aí. Quem assistir aí e estiver gostando, compartilha aí com os amigos aí. Deixa aquele like aí. E é isso aí. Abraço aí a todos vocês. Obrigadão aí, forte abraço. Tchau, tchau. Valeu!